E agora o NSC Notícias mostra uma realidade pouco conhecida da maioria dos catarinenses. Famílias que vivem em situação de extrema pobreza, numa das regiões mais visitadas do nosso estado, no inverno, a Serra. Aqui nessa casa moram quatro pessoas que tentam sobreviver com 500 reais por mês. Dinheiro que vem de uma das pensões da filha da Vanusa e do Bolsa Família. A Vanusa está desempregada. E o marido dela ganha fazendo bicos. É o que a gente faz para poder pagar água, luz e poder comprar alimentos né, para nós. Mas a família da Vanusa não é a única que vive nessa realidade na Serra Catarinense. Um levantamento feito pela Associação dos Municípios da Região Serrana mostra que hoje 13 mil famílias vivem na pobreza e extrema pobreza na região considerada mais pobre de Santa Catarina. Se contar com quem vive com menos de meio salário mínimo no mês, esse número sobe para 20 mil. Pelo Cadastro Único, programa do governo federal que identifica as famílias de baixa renda, é considerado pobre quem sobrevive com até 170 reais no mês e extremamente pobre quem sobrevive com 85 reais. A Franciele mora nessa casa só de dois cômodos. Graças ao sogro dela que cedeu o espaço. Com ela vivem o marido e mais quatro filhos. Há pouco tempo, o marido dela conseguiu um emprego de carteira assinada. Mesmo assim, o dinheiro que ganha mal dá para a comida. Eu faço pastel, né, para ter um dinheirinho extra. E é assim, não é fácil, né, que está faltando é um emprego, né, que a gente procura, procura, mas... Sempre nunca tem. O secretário de Assistência Social de Lages diz que essas famílias são acompanhadas pelo CRAS e pelo CRES, que são serviços de referência da assistência social. Além disso, nós sempre incentivamos as pessoas a buscarem, a se desenvolverem um pouco mais, encaminhando, encaminhando para serviços, cobrando muita frequência escolar para que não viole nenhum direito das crianças. Para o responsável pela pesquisa, é preciso fazer mais por essas pessoas. Porque muitos desses extremamente pobres, eles nem chegam aos nossos serviços, que é da saúde, que é da educação, que é da assistência social. A partir desse mapeamento, todas as ações municipais, ela tem que ter este pensamento, que é tirar essas pessoas da extrema pobreza e pobreza. Para essas famílias, cada dia é um desafio. Em casas como a da Franciele e da Vanusa, todos os móveis, roupas são de doações. Daí o meu esposo não consegue arrumar serviço de carteira assinado, eu também já não, não consigo. A gente só depende de ajuda de ajuda de pessoas.